E aí pessoal, hoje estou aqui com o Moto G 4 Plus, uma dica rápida. Chegou aqui na assistência com esse problema. Ele fica com a tela toda chiando, como se tivesse toda colorida chiando. Parece ser problema na placa. Assim. Ela toda chiando. Foi água ou queda, não sei. O cliente não falou o que era. Aí consegui resolver como. Coloquei na tela nova. Só substituindo a tela. Já resolve esse problema. Espero que tenham gostado. Dê um like, curta aí nossa página.